pro América. Olha a Denilson na entrada da grande área, rolou pra Kaique, vai marcar! Ajeitou de cabeça e o Jean Patrick virou, batendo do jeito que veio, uma espécie de voleio, a bola foi entrando mansamente no canto direito do goleiro Geazi, e agora no placar da Clínica Rehabilit Center, Mecão tem 2, América de Pernambuco 0. Expectativa na arena das ondas, torcedor e torcedora, vai pra cobrança ali, tem Adenilson, a galera aí da rua Tamiri, os dominados da rua também ligado da 98. Já cobrado de Nilson, colocou no ângulo. Canhota mágica, garganta. Tá jogando fino da bola, Denilson, hoje. Bateu de uma forma espetacular. A bola cruzada foi morrer no canto esquerdo do goleiro Geazi. Sem chances pra defesa. É o homem da noite, Adenilson. Faz agora América 3, América de Pernambuco 0. Na informação do Cimento Zebu. Olha o cruzamento na pequena área. Rrrr.
do Mecão. Jean Patrick no cruzamento, na cobrança do esquinado. Ele no segundo pau, no bico da pequena área. E cabeça, boa noite para o goleiro Giassi. E a bola foi morrer no fundo do barbante. Quanto eram decorridos pela nossa marca? 48 minutos de luta. Segundo tempo de espetáculo. Vermelhaço na Arena das Dunas. Este gol faz parte do meu show, Diego. Pra fechar a conta e passar régua, porque o árbitro sinaliza o fim de jogo na Arena. Na cobrança de escanteio, baixinho, garganta. Ele é do tamanho do nosso Chiquinho Inácio, mas subiu mais que todo mundo. Jean Patrick cabeceou pro fundo do gol pra fechar a goleada do América. 4-0 na Arena das Dunas, na informação da Cachaça 51.